é o famoso precedente, Paulo. Nós falamos aqui várias vezes que a defesa contra a prisão não era em relação ao Daniel Silveira, mas contra o caso em si, ao precedente, a porteira que iria se abrir depois disso. Você veja que uma história, quando começa errada, ela segue errada para todo sempre. O caso do pedido do Danilo tem referência direta, relação direta com o caso do Daniel Silveira. Até porque a fala dele no Twitter, do Danilo no Twitter, foi em relação a tal PEC da impunidade, que veio logo após a prisão do Daniel Silveira com uma resposta da Câmara ao que o STF fez. Então, está tudo errado, a decisão de mandar prender ou de pedir a prisão do Gentili é absurda. Agora, me parece que a Câmara dá um recado claro. Ora, está claro isso, né? Fizeram isso com um dos nossos, agora vamos fazer com todo mundo, vamos fazer com o humorista, daqui a pouco vamos fazer com o jornalista. Não mexam com a gente, porque senão vai ter prisão na certa. É isso que a Câmara comunica à sociedade brasileira. É uma censura, clara. Vamos falar o quê? Que agora o jornalista também não pode fazer crítica, porque se eles entenderem que a crítica foi extrema ou que eles não gostaram da crítica, vão prender? Isso é um absurdo. O humor vive da crítica política, né? Isso pode até passar pela discussão se foi politicamente correto ou incorreto, mas isso é uma questão que passa pela sociedade, não é uma questão de prisão ou não. Isso é censura. As coisas têm que ser chamadas pelo nome que elas têm. Isso é censura, é uma afronta à liberdade de expressão. Eu li o tweet ali do Gentili, não me pareceu razoável achar que ele estava falando sério de invadir a Câmara. Foi uma figura de linguagem. Agora o problema é esse, abriu o precedente e agora qualquer coisa que se julgue uma ameaça ou uma violência pode-se pedir essa prisão. Vamos ver o que o STF vai fazer. Eu tenho a impressão que vão engavetar isso. Agora, o Diogo colocou ali que não sabia se a Câmara queria testar o Alexandre de Moraes ou se a Câmara só queria se vingar do humorista. Eu acho que é um pouco das duas coisas, viu, Diogo? Eu acho que eles estão pagando para ver o que vai acontecer. Eu lembrei aqui, rapidamente, quando a gente discutia isso, de uma propaganda antiga do Jô Soares, na época do regime militar. Ele pichava um muro lá, dizendo abaixa a ditadura. E aí brincava com o censor, dizendo, não, abaixa a ditadura, ao regime militar, ao regime que ele se falou que era dieta e tal, enfim, era uma brincadeira. Nem o Jô Soares foi preso no regime militar por isso. Não é possível que a democracia brasileira prenda um humorista por fazer piada.